Fala galera, hoje eu vim falar o meu top 3 skins aqui no Brawl Stars. Então pra mim galera, no top 3 fica o Frank Cavaleiro Espectral, porque eu acho essa skin muito bonita com os efeitos muito bons. Já em segundo lugar galera, pra mim o top 2 é a skin do Feng Vanguarda. Gente, essa skin é maravilhosa, eu não tenho nem o que dizer dela porque os ataques dela são muito bons e o super também. Agora, pra mim, disparado, a skin mais bonita que eu tenho é a skin do Kenji Oni. Essa daqui foi a skin mais recente que eu consegui, mas pra mim, mesmo assim, ela é mais bonita. Então esse foi o vídeo falando do meu top 3 skins mais bonitas do Brawl Stars. Valeu, falou e tchau!